você colocar essa carne aí no varal, você vai ficar sem ela. Tem uns gatos pegando carne aí. Só se gato saber voar. Oi, olha. E outra, tá longe da seca, eu quero é ver gato pegar. Oi, olha. Oi, olha. Oxente, será que tá tendo gato voador mesmo? Oi, Uau! olha.